Mano. Somebody f***ed up. Jesus. Pero sé dónde está el restaurante. Пожалуйста. Твою бога, ты в душу, ты мать, нахуй, блядь. Скорую, это... давай, скорую. Скорую, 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 быстрее. Olha, o motorista é doido, ó. Tu é doido, é, mano? Olha só. Aquele que tá lá atrás dele. Bora ficar aqui mesmo, paradinha aqui, esperando, esperando. Não, não. Mano, esse bicho é doido, esse motor, ó. Ai, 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 ai. Olha, tijolo, o que eu falei? Eita. Descendo agora o caminhão. Olha o descendo, perdeu. Puta que pariu, perdeu o controle o caminhão. Meu Deus do céu. Meu Deus. É, caralho. Meu Deus do céu, olha só, bicho. Meu Deus do céu. Meu Deus, olha. Bora ajudar lá, mano. Well, I hope you can get the supplies and keep you guys working. I remember when I was a contractor, I came up on a moment where I was